Mais um desafio de raciocínio lógico para você, você mesmo aí de casa. Quero ver se você descobre qual é este valor aqui. Observe: 1, 2 dá 3, 2, 3 dá 7, 3, 4 dá 13. E o 4 e o 5, qual é o resultado? E aí, conseguiu? Sim? Meus parabéns! Não? Vou te ajudar neste momento. Venha comigo. Observe o seguinte. Se eu somar estes dois, 1 mais 2, 3. Mas... quando eu somar estes dois, 2 mais 3, 5 e não 7. Então, está faltando alguma coisinha. Observe que se eu elevar ao quadrado aqui, continua a mesma coisa e o resultado é 3. E se eu elevar ao quadrado aqui, 2 ao quadrado, 4 mais 3, 7. Uau! Será que vai dar certo para estes dois casos? Vamos ver. Mais e ao quadrado. 3 ao quadrado, 9 mais 4, 13. Encontramos a lógica envolvida. Portanto, o resultado vai ser 4 ao quadrado mais 5. 4 ao quadrado, 16 mais 5, 21. Portanto, se você respondeu 21, meus parabéns, acertou. Pessoal, aproveite neste momento, deixe seu like, compartilhe com seus amigos e me ajude a espalhar matemática pelo mundo. E não deixe de inscrever no meu canal. Uau!